Olha pra câmera. Olha, tá batido. Só dois velho. É, isso é massa. Isso que tu... Ah, isso não dá pra ver, não. Porque tem um galinho. É, não, aí é... É, aí é faz mais foco, né? Aí é Deus, aí é passei aqui. Faz aí vai pra confirmar. Lá que é doido. Deixa rapidão no chão. Sabe, lá no vale tem uma onde que ensina a pessoa a ver sobre isso. Ah, é? Vocês são lá do vale? Não, só eles. Eles são daqui. Só pra aqui. É, verdade. Foi. Ó, oh, vai, cai no chão, pô. Cai no chão? Ó. Oh. Oh. Isso aí. Ele já dançou break. Já. Ele já dançou break. Quem faz isso aqui? Algum dia. Eu não sei, não. Algum dia. Não.